E você conhece agora alguns dos lotes especialmente escolhidos para os leilões Cidade Maravilhosa. O leilão terá a comercialização de uma doadora, considerada por técnicos um modelo da raça Nelore. Espanhola Thea do Mura é produtora de campeões. Matriz que impressiona pela carga genética, carcaça, caracterização racial e feminilidade. Com 1646, produziu o campeão e a campeã Baby da Expo Londrina 2015. Descendente da Maharashi 2, Itália 4, Espanhola Jota Galera, e Matita segue o mesmo caminho de nobreza de sua família. A EA abre mão desta novilha de sua progene campeã para prestigiar o grande leilão Cidade Maravilhosa. E Matita é linda, feminina, bem estruturada, a prumos corretos e possui ainda um racial ímpar. Saca vem de família de produção provada. É filha da maravilhosa Riatina 14 da Sabiá com o Bitelo e neta da Riatina do Sabiá. Saca simboliza o equilíbrio, a beleza e a produtividade buscados no Nelore. Segue parida de macho do funcionário. Considerada a filha mais parecida da grande Vala da Barros Correia, Vala 1 é a principal doadora do selecionador Gustavo Schmidt. Esta linda fêmea é bicampeã do ranking carioca e mãe da doadora Vala 1 Ouro Bahia e do touro campeão Valete do Jal. Um investimento certo. A Guadalupe traz uma doadora que é destaque absoluto. Rada é filha da grande javanesa Thea Guadalupe, com 1646. Matriz de genética, beleza e produtividade, é top 7% no PMGZ e segue com preenche positiva do funcionário. Irmã própria da grande Jordânia Jacurici, Évora é a mais jovem filha da matriarca Jordânia 27. Fêmea de musculatura convexa e demonstra toda a sua habilidade materna através do bezerro do Nacique Fivi Perbone, que carrega ao pé. Muito funcional, produziu 145 óscitos viáveis em sua única aspiração. Gostaria de convidar todos os amigos que no dia 18 e 19 de março estejam presentes no Hotel Porto Belo, na região de Angra dos Reis, para participarem do grande leilão Cidade Maravilhosa, Prenhezes e Animais. Conto com a sua presença, vai ser um final de semana muito gostoso, vai ser um final de semana de muita festa. Nós vamos ter show do Luiz Medeiros novamente, que foi um dos grandes artistas que se apresentaram no The Voice Brasil. Vamos ter a tradicional escola de samba puxando e abrindo o leilão de animais. É um fim de semana de grandes negócios, mas também de reunião, de confraternização, de encontro e de diversão. Conto com a sua presença, dia 18 e 19 de março. E os leilões Cidade Maravilhosa acontecem nos dias 18 e 19 de março, sexta e sábado, a partir das 21 horas. Tudo no Resort Porto Belo, na região de Angra dos Reis, e transmissão do Canal Rural.